Já. Vai. Meninas e meninos, ela está aqui, Cinderela. Tá furando a orelha, minha gente. Olha só, minha gente, acabou de furar. Furou. Olha só a cara dela, pessoal. Depois, quando acabar, ela vai dar umas palavras. Ela ficou muito junto, olha. Não, mãe, agora deixa. Não vou furar em outro canto, não. Ficou junto. Ficou muito junto. Olha, pessoal, ficou junto. Aí, ficou muito junto. Ficou junto demais mesmo, Cinderela. Mãe, É sério. Mas, Cinderela, tu não disse que queria furar a orelha todinha, então... eu vou furar a orelha toda essa. Olha, deixa eu mostrar pra Furou já. Vai, Cinderela, deixa ela furar de novo.